rico, assim. E vocês estão com muita oferta depois nesse pós-BBB, hein? Fala pra mim. Não, eu não, porque eu sou comprometida. Oh. É, vem cá, como é que foi a pior transa da vida de vocês? É isso, cara, eu tive uma pior transa. Cara, nossa, porque tadinho do moleque, meu Deus do céu. Mas foi muito esquisito aquilo, meu Deus. Não foi nenhuma transa, né? Não, nem rolou. É. O que foi? Não subiu, não desceu. Mas tem idade isso? Era quando eu era muito novinha? Às vezes isso também. Ah, foi tipo semana passada? Foi recente. E foi o que deu errado? Deu merda ali pra ele, não rolou, cara. Deu. Peraí. Bugou. Ah! Mas comeu fraquinho, eu acho. Não conseguiu. Ficou mal. É, ele nem. Ele não soube se expressar, ele não falou nada, assim. Ficou esquisito, com um climão, assim. Só que eu também falei, então vai embora, porra. Eu sou do apoio, moral. Se brocha, eu trato com mó carinho. Eu fico com mó dor de, eu fico com mó dor. Jamais seria escrota, assim. Mas a pessoa também tem que falar, né? Você acha que foi uma coisa de ego ferido dele? Não, eu acho que ele ficou nervoso mesmo. Mas é porque você é a maior gostosona, né? É complicado. Ah, é. Nossa, mas não precisava ter ficado tão nervoso, cara. Foi, amiga. Às vezes, mulheres gostosas assustam homens fracos. Você foi fraco, amigo. Não voltaram, porque às vezes dá um timezinho, toma um banho, come um japa. Não. E aí a gente tenta de novo. Não rolou. Não acredito. Não rolou, foi esquisito mesmo. Aí ele foi embora? E ele não voltou mais? Não, ele dormiu. Ah, não! É folgado ainda, né? Não, por isso que deve ter sido pior. Porque ainda foi folgado. Não brechou, não. Tadinho. Eu, no lugar dele, eu teria ido embora numa boa, mandado uma florzinha no dia seguinte. É. Vamos voltar de novo. Isso. E aí, no outro dia, vocês se falaram? Você mandou mensagem? Não. Nunca mais. Ele depois de ter dormido? Nunca mais. E vamos pra última pergunta. Se vocês fossem solteiras, ficariam com alguém no BBB? Do BBB de vocês? É, 24. Você acompanha os meninos? Cara, eu acho que eu não pegaria ninguém dele, não, sabia? Você pegaria alguém? Não, os meninos não fazem o meu estilo. O Pisani é um super gato, mas ele não faz muito meu estilo. É que eu pensei agora, nas minhas amigas, que tem várias amigas que acham ele super gato. Acho ele um querido, maravilhoso. Mas ele não é muito a minha praia, assim. Eu ficaria com uma pessoa. Com quem? Buda? Fernanda Band. Eu te amo, Lula! Eu ia falar! Eu te amo, Aquariana! Aquariana! Eu gato, quebra a cama dessas putas! Uma coisa que você não sabe, amiga, que ela adora o Buda. Eu amo ela Buda. Eu acho ele demais. Mas aí, você não deixou eu fazer a minha declaração. Fernanda Band. Olhe pra mim, você aceita ser a minha parceira no amor e no jogo? Deixa eu fazer uma pergunta. E no trabalho, mulher? No amor, no jogo e no trabalho. Mas eu fiquei sabendo que também me contaram ali, uma galera legal me contou que a coisa que mais veio nessa caixinha de perguntas aí que vocês fizeram foi perguntando se vocês iam dar mais um selinho. Você viu isso também? Uhum. Não entrou aqui na nossa... Essa era mais pergunta mais na ordem do dia. Na ordem do dia, beijo, rola beijo, não rolou isso. Não, por mas quê? me contaram. É, me contaram também, eu acho que eu vi na minha timeline que tinha beijo triplo no dia de hoje. Ai, meu Deus! Fiquem até o final pra saber se vai ter beijo triplo. Joguei assim, aquela que... Não saia daí.